A luz da ignição do seu carro não apaga de jeito nenhum? Talvez esta seja a solução. Dizem que é simples resolver esse problema. Basta remover essa sonda lambda e aplicar um procedimento usando o spray WD. Aparentemente, ele consegue remover impurezas e limpar o sensor. Com isso, ao recolocar a peça, pode ser que a luz de ignição apague. Vale a pena testar. Quem sabe não funciona também no seu caso.